Agora tem som, não tem? Ha, ficou um sem som o tempinho e eu tô viajando aqui. Eu quero entender por que, que essa luz tá tão forte. Acho que agora ficou bom. Agora tem som, tá vendo? Eu que tava viajando. Apertei o botão, gente. Vê se pode um negócio desse. Enquanto o Guilherme vai entrando aqui, eu vou fazer uma live aqui no Instagram do Naradeva. Enquanto o pessoal vai entrando aqui também, vamos ver se esse sabadão a galera em casa entra e o que, que o pessoal vai fazer, né? Boa noite, pessoal. Vai entrando aí. E aí, pessoal do Instagram, tudo bem com vocês? tô aqui para lembrar vocês daqui um pouquinho a gente começa uma super live aqui na Lembrando vocês daqui um pouquinho a gente começa uma super live aqui na segunda semana de ervedo o pessoal tá me vendo aqui também, a gente... eu tô em duas plataformas ao mesmo tempo. Onde a gente vai falar sobre as plan... as punks, que são as plantas alimentícias não convencionais. Então, vem com a gente que vai ser muito legal. Guilherme tem muita coisa bacana para falar. E se você não está inscrito ou inscrita, procure nosso canal no YouTube ou aqui mesmo no Instagram. Você tem lá o linkzinho para você se cadastrar. Boa noite. Quem é que está falando? Eu não sei quem é porque eu não consigo ver a imagem. Não consigo. Uma pena. Boa noite, pessoal, que já tá entrando aí no chat. Quem tá aí já? Temos a Cláudia, temos a Marli, Cláudia, a Cida, a Cecília. E hoje tá meio lento hoje aqui, o pessoal. De sábado, então, não vai rolar bem. Vamos ver. Uhum, uhum. Alguém tem uma pergunta, alguma coisa aí, pode deixar aí no chat. Vamos adiantando. Gente, pessoal do Instagram, vejo vocês lá na live, tá bom? Corre lá. Tchau. Ah, deixa eu ver aqui se tem alguma perguntinha no YouTube. Boa noite para Tânia. Tá deixando no YouTube ali. Ah, Deixa eu ver aqui. Francisco, o, on, o som tá ótimo, obrigado. Namastê, professor. Eric, eu sou a Sônia. Oi, Sônia, de Teutônia. Faz um trabalho muito bacana, tudo bem com você? Eu claro que eu lembro de você, sim, foi para a Índia e tudo mais, né? Lembro. Eu vejo algumas vezes algumas fotinhas do seu trabalho. Muito bacana aí, continue aí. A gente precisa de mais pessoas como você fazendo esse lindo trabalho. Muito bacana mesmo. Deixa eu colocar aqui, atualizar. Lembrando que aproveitar enquanto o professor não entra e o pessoal vai entrando devagarinho. Se vocês quiserem fazer uma perguntinha, estou à disposição. É onde eu pego isso? Ah, já sei o que é. Falei. Aê, garoto. Aê, hum, continua forte. Sei lá, coisa estranha. Hein? Enfim. Boa noite, boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite, boa noite. Estamos aqui só a esperar o professor e, e mais gente entrar, lógico. Ninguém tem perguntas? Sem perguntas? Oi Elizabeth, se a minha mãe vai participar, nessa semana ela não vai participar, Ela, a gente já está começando a organizar a semana é, de espiritualidade, meditação e espiritualidade, que eu vou participar dessa vez, é, a gente está pensando em fazer no começo de maio, provavelmente, a gente não tem nada certo ainda não, tá? É, mas provavelmente no comecinho de maio a gente vai fazer, antes da nossa viagem para a Índia, a gente está levando um grupo para a Índia, quem estiver interessado, é, onde a gente vai visitar o Himalaia, a gente vai fazer uma peregrinação, visitar as cidades sagradas do Himalaia, vai ser bem bacana. Então a gente vai fazer agora. Então, é, desculpa, gente, que eu estava ouvindo o professor que acabou de me mandar uma mensagem. Eu desliguei meu meu áudio, né? Então vai ser bem bem interessante assim. Então a gente vai fazer. Eu vou participar também. A gente está bolando de fazer a semana novamente de espiritualidade e meditação. Vai ser um sucesso, eu tenho certeza. Hum, deixa eu ver aqui. Tem as perguntinhas da Evani. Oi, tem algum guia prática para leigos tipo introdução? Evani. Eh, é sobre o quê que você está falando? Porque tem vários guias práticos, <laughs> tipo introdução. Mas é, você quer falar de alimentação mesmo dentro da Ayurveda, ou de Ayurveda, ou de meditação? Especifique para mim que aí eu te respondo, tá? Com todo prazer. É alimentação, não? De alimentação a gente não tem. A gente tem o, o curso de introdução à Ayurveda gratuito. Depois eu vou mandar e-mail para todo mundo. Onde tem bastante coisa lá. É um curso bem bacana. Dá uma bela introdução gratuitamente pro Ayurveda, do Ayurveda. Mas só sobre alimentação ainda não. A gente está fazendo essa semana que é bastante coisa. A gente pode repetir uma outra semana com outros profissionais. De repente fazendo assim um. Um tiratema, né? Com outros assuntos, focar. É muito legal sempre falar sobre alimentação. Eu gosto, eu acho um assunto bom, né? Deixa eu ver se ele conseguiu aqui. As semanas não vão parar, viu, gente? É, a gente vai ter essa agora Depois vai ter a de meditação e espiritualidade Pela procura, é bem capaz Que a gente faça uma outra semana de Ayurveda No segundo semestre Outubro, provavelmente outubro A gente vai fazer, venha fazer outra Vai ser bem legal Olha o Guilherme aí, o Guilherme chegou, gente Cinco minutinhos ainda e, Então provavelmente Outubro a gente faça outra Outra semana É a probabilidade então, se prepare, maio, meditação e espiritualidade. E também a gente está preparando uma coisa bem especial que foi a Semana de Saúde da Mulher. A gente vai repetir também, mas a gente não tem uma data exata ainda. A gente está preparando, a gente quer fazer uma coisa um pouquinho diferente com, o, com, com mais convidadas, vai ser bem legal. Cecília está me perguntando: a meditação e espiritualidade também será livre? Sim, Cecília. A nossa ideia do instituto é essas semanas a gente trouxe para o online todo um trabalho que a gente já tinha que a gente fazia muita palestra gratuita, ciclos de palestras, eventos com o Sesc, no Naradeva, assim, dezenas, dezenas, dezenas. E aí a gente trouxe agora para a internet, porque é muito mais fácil para nós e a gente já consegue alcançar um número muito maior do que normalmente a gente alcançava. Então a semana de meditação e espiritualidade com a minha mãe, com a Margarete Gonçalves, a Davidástica. É 100% gratuita também. 100% gratuita. Guilherme, se você estiver me ouvindo, é só abrir o microfone e a câmera. É, é os botõezinhos ali que tem um, um botão. Um. Abriu. Pronto? Opa aí Eba, tudo bem? Tudo certo. Conseguiu, não é difícil, não, né? Ah, eu descobri que era do Chrome, eu tô abrindo no computador aqui do, do Mac, daí... <laughs> é facinho, não é difícil, não. Tudo certo. Elisabete, deixa eu entender, você fez o Orveda a temporada 1, né? É isso que você tá falando? É, a temporada 1, as aulas ainda são a mesma, na temporada 2 estão ent entrando cada vez aulas novas. Eu agora vou dar uma recalchutada nele. Vou colocar algumas aulinhas de perguntas, perguntas e respostas que me fizeram. E aí eu vou dar, reorganizar ele dentro da plataforma. Vai ficar bem mais bonito. Eu aviso todo mundo, fica tranquilos. Tá? E aí, Guilherme, tudo tranquilo? Tudo certo. Tudo preparado? Tudo certo. Você me ouve bem? Tá, tá, a conexão tá boa? Tá ótimo, tá excelente. Ah, todo mundo ouve Guilherme bem aí? Deixa o um recadinho, pessoal, aí no chat. Vamos ouvir se, se ele está o som dele tá bom, eu consigo ver o chat aqui, vamos descobrir como é que Consegue. mexe, do lado direito tem uma abinha vermelha, é só você clicar nela, não aparece? Aqui, Elizabeth, Cecília, opa, apareceu isso sumiu, peraí, apareceu, é algum botãozinho apareceu. aí, aí, consegui, oi gente, boa noite, Cláudia, uma excelente pergunta que você me fez. A gente está com um projeto, sim, junto com o próprio o Badri, que participou na quinta-feira com a gente. De, Ele é um dos, um dos professores do curso. E a gente estava muito afim, sim, de fazer um, um, um curso de plantas. É, a gente está construindo ele de como adaptar ele para ser uma parte online, uma parte presencial. A gente está discutindo como vai ser isso, Cláudia. O que vai sair agora no primeiro semestre, com certeza absoluta, já está praticamente pronto. São dois cursos com a professora Marcelle, que é o de aromaterapia dentro da Orveda e o de uso de florais de bá dentro do Orveda. Eu não sei se ela vai focar no florais de debá, mas isso já está quase pronto. Está quase pronto. Eu estou aproveitando aqui para matar o tempo, Guilherme. Estou respondendo algumas perguntinhas da galera aqui. O pessoal vai perguntando, claro, para, né? Deixa eu ver aqui se tem mais alguma coisa. Legal, Cláudia. Logo, logo, então, a gente está pensando aí em como encaixar isso. Vai ser legal. Porque as, muitas pessoas perguntam, né, se é a mesma coisa de dar aula presencial e online. Não é. São duas coisas totalmente diferentes. Dou aula 20 anos, praticamente. E quando a gente começou a migrar para a parte online, a gente viu que é bem diferente, gente. Parece que a linguagem é outra, não tem aluno perguntando para gravar uma aula. Então a gente, todos os cursos que a gente está trazendo para a parte online, tirando esses, são palestras, a gente tá, tem que pensar repensar muitas vezes. Vamos começar, Guilherme? Já são oito horas, o pessoal vai entrando. Vamos, vamos sim. YouTube também. Cadê o YouTube? Ixi, eu fechei o YouTube. Espera um minutinho só. Que eu tenho que ficar de YouTube aberto. Para ir vendo aqui as mensagens. Às vezes tem. Transmissão ao vivo. Pronto, agora eu tô aqui vendo nós. Bom, gente, então antes de começar, é sempre um grande prazer estar aqui novamente. Hoje, pela quinta vez seguida da semana, é, a gente teve nessa semana, começou as palestras na segunda-feira, uma palestra minha e da Sabrina falando sobre os oito pontos principais, de acordo com o Tchara do que é uma alimentação saudável. Na terça-feira, a gente recebeu o Matheus diretamente da Índia, é, onde ele passou para nós é, a ideia de ter um bom senso antes de tudo na alimentação, para ter uma alimentação saudável. Na quarta-feira, a gente recebeu a Luísa e o Paulo, do meufermentado.com.br, onde eles explicaram a importância da fermentação para a alimentação. Quinta-feira a gente recebeu o professor Badri, onde ele deu ali o, um, uma aula muito bacana, explicando para nós a pesquisa dele. É... Explicando a pesquisa dele em relação a, a leite e outras coisas mais. Foi muito bacana também. E é, hoje a gente está recebendo o professor Guilherme. Chamo de professor? Tudo bem? Guilherme. Pode, mas Guilherme mesmo, gente. Guilherme Anieri, <laughs> onde ele vai falar das punks que obviamente, eu vou deixar para ele explicar, ele se apresentar, falar do trabalho dele, a importância. E lembrando que amanhã a gente volta às 20 horas, amanhã, domingão, aqui, onde a gente vai receber o professor Kamala, que vai falar sobre a importância da sucoterapia dentro do Orveda. É bastante legal também, tá? Não só dentro do Orveda, como em outros aspectos, tá? A Tânia tá me perguntando se o Paulo não vem. O Paulo já participou na quarta-feira, Tânia. Então, dá uma olhadinha na reprise depois da palestra dele, tá? Bom, gente, como vocês sabem, já a maioria de vocês já está participando. É... Lembrando que as perguntas eu vou pedir para vocês colocarem no final, ou quando o Guilherme sentir que, tá, que já está legal para responder. Ele mesmo fala: gente, e as perguntas? Aí vocês vão colocando as perguntas, isso é importante, tá? Não vão colocando de qualquer jeito agora, porque senão lota o nossa, nosso chat a gente nem consegue ler. Porque é muita coisa. Então, quando ele falar, ou no final, a gente fala sobre isso também, tá? Guilherme, seja bem-vindo à Olá, Semana obrigado. de Oveda. É, Fica à vontade, o microfone é seu para expor o seu trabalho, falar sobre as punks. Eu tô aqui, eu sempre mantenho o microfone fechado para não ficar vazando muito som, tá? Mas eu estou te ouvindo. Qualquer coisa, eu sempre abro e entro aí se você precisar de algum help ou alguma coisinha, tá bom? Beleza. Mete bala aí. Valeu. Oi, gente. Boa noite, tudo bom? É um prazer estar aqui. Agradeço o convite. Estou pondo uma abajura aqui do meu lado, que eu vi que meu rosto estava escuro. estão me vendo melhor agora? Espero que sim. E, bom, eu sou o Guilherme Ranieri. Eu sou gestor ambiental de formação. Estou acabando meu mestrado agora em ciência ambiental. Meu tema de pesquisa é etnobotânica é de plantas alimentícias, né? Eu trabalho com a botânica urbana. Meu foco de especialização são as punk, né? São as plantas alimentícias não convencionais. E é um tema que eu sinto que gera bastante dúvidas, né? Eu vejo que as pessoas ainda têm bastante dúvidas sobre o que é, sobre como encontra, como usa, para que serve. Então vamos começar do começo, né? Esse termo punk surgiu em mais ou menos 2007, 2008, com o um pesquisador que atualmente é professor na Federal de Manaus. É, ele fez esse termo na tese de doutorado dele, e esse termo foi sendo, ele saiu da academia e foi sendo apropriado pelas pessoas é, fora da, do mundo da pesquisa e foi sendo usado de uma forma mais corriqueira, ao ponto que hoje em dia a gente encontra informações sobre esse termo é, na mídia, a gente vai ter agora, dia é, 30 agora, sábado agora, dia 30, próximo, feriado, vai ter um Globo Repórter, cujo tema vai ser punk, vai ser duas horas de programa só com essa temática. Então, vocês ficam imaginando o quanto de, de visibilidade que esse tema está tendo para estar tá num horário tão nobre na Rede Globo, né, nesse, enfim, com essa proporção toda. É... Então, o que esse tema quer dizer? Né? O que é uma planta alimentícia não convencional? Primeiro, o que é uma planta alimentícia? Alimentícia é, é tudo aquilo que, do qual derivam é, substâncias, alimentos que a gente pode ingerir. Então, por exemplo, uma maçã é uma fruta não só alimentícia, mas também comestível, porque você pode comer em natura, né? você pode comer diretamente. Uma planta alimentícia é aquela que você, além de comer diretamente, você pode extrair um produto comestível. Então, por exemplo, da cana a gente tira o açúcar, do linha a gente tira o óleo, de algumas plantas a gente tira sais vegetais, açúcares, corantes, adoçantes, essências, resinas, ceras. E tudo isso está no, no, no grande universo do, do alimentício. Né? Então, é um termo mais abrangente. E o que é um não convencional? Um planta não convencional... Por definição, uma definição ampla, está é, relacionada com tudo aquilo que a gente poderia comer e não está consumindo. Ou seja, pensem numa planta. Se eu falar um nome para vocês, por exemplo, trapoeraba. Se você não consegue visualizar o que é uma trapoeraba, se você não sabe a cara da trapoeraba, se você nunca comeu uma trapoeraba, se você nunca ouviu falar, ela é não convencional para você. Então, se você não quer, se você quer consumir hoje uma trapoeraba você saberia onde encontrar, você saberia quem produz, aonde vende, como prepara. Se você está me dizendo não para essas perguntas, para você ela é uma planta não convencional. Então, nisso surge algumas armadilhas, porque uma planta nunca é não convencional, ela é não convencional para alguém. Então, por exemplo, o jambu. Então, o jambu é uma planta é, brasileira, tem aqui no Brasil inteiro, mas ela é predominante é, na culinária amazônica, né? Então, Pará, Amazonas. E enquanto nessa região norte, ela é super conhecida, é uma planta tradicional, convencional, aqui em São Paulo, no Sudeste, no Sul, no Centro-Oeste, ela é uma planta não convencional. Pouca gente conhece, pouca gente come, pouca gente sabe usar, pouca gente sabe onde compra. Então dependendo de onde você está uma planta vai ser convencional ou não. Então depende do seu interlocutor. Então uma planta nunca é não convencional, ela está não convencional. Uh, Lembrar que tem mais alguma informação importante sobre isso. Podem ser, não são necessariamente só plantas nativas. Tem muita gente que pensa, ah, então falando das plantas a gente está valorizando a nossa biodiversidade. Não necessariamente. A gente pode estar comendo muita planta vinda de fora. O que também é bom. Tem muita planta que tem uma exigência climática muito próxima do nosso clima que ocorre aqui no Brasil. Então, por exemplo, muitas plantas que são utilizadas na alimentação e na medicina são sagradas, por exemplo, na Índia. Elas têm ocorrência aqui no Brasil porque o nosso clima é muito parecido. Então, a gente encontra essas plantas aqui. É, enquanto na Índia elas podem ser convencionais para uma medicina ou para uma alimentação, né, que não, acaba sendo quase a mesma coisa, né? Mas aqui no Brasil elas acabam sendo é, não convencionais para pra, pra ambos os usos. A gente Outra poderia, coisa... falar, deixa eu te perguntar. Claro. A gente poderia, para ter um entendimento melhor, a gente poderia entender que a não convencional também, como o Brasil é muito grande, poderia ter plantas, né, é, substâncias que são convencionais em regiões e não convencionais em outras regiões do Brasil. Com certeza. Por exemplo, eu estou aqui de São Paulo, né? A mandioquinha, ou batata baroa, ela é comum aqui na região sul. Se você for, por exemplo, para o Pará, para o Acre, você não encontra isso no mercado. Para eles é não convencional. Assim como o fruto do, do, da pupunha, o próprio jambu, você encontra nos mercados amazônicos com facilidade, e eu nunca consegui encontrar isso em São Paulo. Então, Entendi. por ser um país muito grande, pode ser convencional numa região e não convencional em outra. Legal. Então, o, o que importa é. Não, não precisa se apegar ao termo punk. O que importa é que a plan, existem plantas que são alimentícias, que são medicinais, né? Simultaneamente, como todo alimento também é remédio, e podem ser usadas para alimentação e nós não estamos usando. Então, acho que esse é o principal ponto que tem que ficar. Não se apegue muito, ao, ah, é convencional na minha região, não é, era pão que agora não é mais. Não, não precisa se pegar isso. O que importa é que você consiga saber que existem plantas que a gente não está comendo. E isso é muito importante. Em relação ao impacto ambiental disso, né, que falo bem na, eu trago isso da minha área de formação, gestão ambiental. Se alguém aqui já teve experiência de cultivar a horta, sabe o quão trabalhoso é você manter uma horta com hortaliças convencionais? Então, com alface, couve, rúcula, cenoura, beterraba, ou mesmo frutas convencionais. É, elas são trabalhosas, elas exigem muita água, elas dão muita praga, elas exigem muito insumo. Mesmo na agricultura orgânica, são plantas trabalhosas, né? não são plantas fáceis de cuidar. Você não pode, por exemplo, regar uma vez por semana. Dependendo da época do ano, a alface exige duas regras diárias, por exemplo. Em compensação, essas plantas são muito mais resistentes, né? Muitas dessas plantas são muito resistentes. Então, são plantas que aguentam lugares mais quentes, mais frios, mais sombreados, mais encharcados. Pouco férteis, pouco drenados. Então, é uma f... consumir essas plantas e pensar nessas plantas é uma forma da gente ter uma produção maior de alimentos também. Uma abundância né, maior, uma fartura maior. É... Muitas das plantas que a gente, inclusive, come, tem partes alimentícias não convencionais, que também são punk, né? Partes alimentícias. No caso, as super conhecidas, mas a folha da cenoura, a folha da beterraba, a folha da batata doce, que é maravilhosa, super nutritiva, é recomendada pela Organização Mundial da Saúde como sendo uma das plantas prioritárias para o combate à fome em regiões de semiárido, em que a fome ainda é crônica, persistente. A folha da couve-flor, que não chama couve-flor por acaso, né? Ela é uma couve, né? A gente co compra aquele lindo florete branco na feira e joga fora todas aquelas folhas que são couves. É, as folhas do brócolis, que mais? A folha do rabanete do nabo, a folha do quiabo comestível. Então, assim, tem uma série de, de, de hortaliças que a gente... O desperdício começa no próprio campo, né? Assim que a gente opta por comer uma parte de uma planta e não comer as outras partes, do comer a planta integralmente, a gente já está gerando desperdício, né? E por exemplo, aqui no Brasil a gente não tem muito hábito de comer manga verde. Ah, e a manga verde na, na culinária indiana é uma iguaria, né? Ela é utilizada amplamente de norte a sul da Índia, quando ela não é encontrada seca na forma de amchur, que é aquele pó de ácido delicioso, ela é usada fresca na forma de compotas, conservas, sucos. Ela é super versátil. E aqui no Brasil ela não é usada. Então a manga verde, em algumas regiões do Brasil, ela pode ser considerada não convencional. Né? A gente não encontra para vender naquele estado bem verde, ácido, gostoso. E a jaca verde é né? um exemplo clássico também de outra planta que é muito consumida é, na Índia. A gente encontra inclusive enlatada nos mercados. Aqui em São Paulo, no bairro da Liberdade, a gente encontra, de origem indonésia, a jaca verde enlatada. E pouca gente conhece esse uso, né? A jaca verde tem uma textura muito parecida com a da carne de, de frango, talvez. Então, ela substitui em matéria de textura até de sabor um pouco frango, bem temperada, é claro. E não, não proteicamente falando, não nutricionalmente, mas em matéria de, de textura e paladar, ela substitui. Então, são esses ingredientes que a gente já tem, a gente já conhece, mas a gente acaba não usando. Quanta gente é, nunca comeu na vida, por exemplo, um inhame, um cará? Um maxixe, um chuchu, um quiabo. Então, mesmo dentro do nosso mercado, nós temos é, plantas que acabam sendo não convencionais para grande parte da população. Né? Quando a gente pensa em raiz, para comer uma raiz assada, por exemplo, as pessoas já pensam em batata, direto na batata. E nós temos uma quantidade absurda de raízes que a gente poderia consumir aqui no Brasil a gente não consome, não chega no mercado. Então a gente fala dessas plantas, mas e aí, né? Você que está aqui conversando comigo, como que você encontra essas plantas? Então como alternativa, se você morar numa zona que tem um espaço, numa casa com espaço, numa área mais rural, você pode cultivar essas plantas em casa. Tem plantas de cultivo muito simples. Hoje eu fiz a besteira de esquecer de trazer para mostrar para vocês, mas tem uma, uma folha que chama chaya. É uma planta do México, do sul do México, da região de Oaxaca, que é uma é uma planta que naturalmente, se você comer, ingerir ela in natura, ela tem toxicidade. Ela não é comestível crua. Assim como, por exemplo, a mandioca, né, que tem que cozinhar. E depois de cozida, ela é um alimento super nutritivo. E é uma planta de clima desértico. Ela aguenta até três meses sem chuva. Então a gente pensando numa situação, por exemplo, de, de crise, que a gente tem acesso a uma hortaliça de excepcional qualidade, excepcional valor nutricional, deliciosa, que demanda uma quantidade de água muito pequena para poder se manter. Então para aquelas pessoas que conseguem matar até cacto eu proponho um desafio tentem matar um pé de chaia. é muito difícil uma planta muito resistente é, uma outra opção que vocês têm para encontrar essas plantas é conversando com os produtores orgânicos da região de vocês porque produtor orgânico primeiro porque né eu pelo menos acredito numa alimentação baseada numa agricultura mais sustentável sem veneno com todo o impacto que isso tem para o ambiente para nossa saúde né então o orgânico se você tiver condições e tiver acesso, de preferência, dê preferência a eles. E em geral, nas feiras orgânicas, o feirante, né, o vendedor é o produtor, é o cara que está lá na roça com a enxada na mão. Então, ele conhece as plantas. Se você levar uma foto, ou levar o nome da planta que você quer, ele possivelmente deve ter isso na roça dele, na horta dele, no pomar dele. E em geral, quando eu converso com eles, eles têm, eles consomem, eles conhecem, eles só não vendem porque ninguém compra. Então, como que a gente faz esse mecanismo, essa grande engrenagem no consumo girar? Né? O, o ideal seria a gente passar a consumir então, essas plantas, pedir para eles. Uh, tem plantas que eu sugiro, vou deixar alguns nomes depois, mas, por exemplo, o caruru é uma planta que é uma praga, né, é considerada uma praga na agricultura. É um tipo de espinafre, na verdade, o sabor é muito parecido com o espinafre, que é delicioso. É super nutritivo, tem um teor proteico muito grande, né? Então, para o público vegano, vegetariano, volacto, é super nutritivo, pode ser usada. Eu vi aqui que a semana comentou, tem muitos matos que nascem espontaneamente, que são, de fato, comestíveis. Numa grande cidade, tem alguns estudos que apontam que das 20 plantas daninhas mais comuns, né, dos 20 matos mais comuns, pelo menos 14 são comestíveis. Então, a gente, é, quando a gente fala de deserto alimentar, né, de escassez de alimento, na verdade, a gente está pensando em alimento convencional, né? A gente não está pensando nesse grande mundo dos alimentos não convencionais. E, então, essa opção de falar com o, seu, com o produtor orgânico da sua região, aí vale a pena, porque vocês encontram muita coisa. Aqui em São Paulo, a gente está num longo processo, vocês devem já ter ouvido falar de uma, de uma pesquisadora que também trabalha com alimentação viva, que é a Conceição Trucon, Uh, junto com a Associação uh, de Agricultura Orgânica a, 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 a aqui de São Paulo, de trazer essas hortaliças maravilhosas as feiras. Porque acaba tendo público, no fim das contas, o que eu percebo, que tem muito mais demanda do que oferta. As pessoas provam, elas se apaixonam porque realmente é gostoso, elas sentem o um benefício, elas sentem uma, uma melhora uh, na saúde, na vitalidade, no metabolismo. Elas querem consumir mais, mas elas não encontram. Então... É interessante vocês conversarem nessas feiras. E uma última opção, para quem dependendo de onde mora, é sair a caça dessas plantas mesmo. né? Eu moro aqui em São Paulo, que é uma grande cidade, que é um ambiente muito poluído. Então é bom evitar colher plantas uh, da rua, colher plantas de calçada, colher plantas per, perto de bueiro, perto de posto de gasolina, perto de locais de vias de, de alto tráfego, porque são locais sabidamente contaminados. Né? É bom evitar essas áreas. Mas, se você está perto de um parque, de uma praça, está longe de uma. está no seu quintal de casa. Identificar essas plantas é uma forma legal de você ter elas fácil, né? Não vai ter com regularidade, mas de vez em quando dá para comer alguma coisa gostosa. Eu vou passar para vocês já, posso fazer isso já? Vou passar alguns materiais para vocês aprenderem um pouco sobre essa identificação, né? A gente está falando de um universo de por volta aqui no Brasil de mais de 10 mil plantas. Imaginem só. Se vocês fizerem agora uma continha na cabeça de vocês, que plantas vocês já jantaram? Ou pelo menos espero que vocês tenham já almoçado. É, quantas plantas tinham no almoço de vocês? Se vocês pensarem no almoço básico do brasileiro, né, que é um arroz e feijão. Não esqueçam de contar ova, então, o gergelim, os temperos, as frutas do suco, o açúcar né, que veio da cana, o café. Se vocês forem fazer essa conta de quantas plantas vocês comeram, em geral, a não ser que você tenha comido uma massala ou algum mix de especiarias aí bem grande, em geral a média do Brasileiro era de 10 espécies por refeição. Uma média é muito baixa, muito, muito baixa. Então a gente está falando de 10 mil espécies. Dá para você comer uma espécie nova por dia pelo resto da sua vida, sem enjoar, sem repetir, de tantas coisas que a gente tem. Então a gente fala de um universo de, de, de plantas muito grande, né? Dessas 10 mil plantas, 300 mais ou menos foram domesticadas, então elas estão sendo comercializadas em grande quantidade, mas o resto cabe a nós, interessados, ou plantarmos ou pedirmos para alguém plantar. Né? Acho que esse é o grande, a grande Sim. forma de ter acesso a essas plantas. Uma coisa importante é lembrar que é, as plantas elas têm o um nome popular e têm o um nome científico. Então, vou dar um exemplo bem bobo, mas, por exemplo, eu sou o Guilherme Ranieri, a minha espécie é Homo sapiens, né? assim como todos nós. Todos somos a espécie Homo sapiens, mas o meu nome é Guilherme, né? eu sou um indivíduo único. Da mesma forma, as plantas, elas também têm nomes científicos, cada espécie tem seu nome, e é muito importante vocês saberem o nome daquilo que vocês estão consumindo. Por exemplo, mesmo no Brasil, uma planta super comum, que é a abóbora ou a mandioca. A mandioca tem pelo menos três nomes populares, né? É pin, macaxeira e mandioca. Então, imaginem essas plantas que não são tão consagradas. Tem uma plantinha que chama Major Gomes, ou Maria Gorda, ou Língua de Vaca, que ela tem pelo menos 20 nomes populares. Assim como tem nomes populares como, por exemplo, Cariru ou Caruru, que se referem a pelo menos umas quatro ou cinco plantas diferentes. Então, é bom vocês terem certeza daquilo que vocês vão consumir. Eu vou pegar aqui do meu lado, na minha prateleira, alguns, alguns guias para vocês conhecerem, é, para vocês terem mais informações sobre como fazer essa identificação. Pega a folha de na geladeira para mim. Tá, de volta aqui, gente. É, eu produzi uma cartilha que está disponível online, gratuita, para quem quiser, inclusive imprimir ou ler online. Será que ela vai ficar invertida aqui na tela? Vou mostrar Não, aqui. Tá ok? Tá okay? Para mim ela parece invertida. Chama Guia Prático de Punk. Está é, disponível em PDF online. Vocês conseguem baixar no site do Instituto Kairos. Vou mostrar aqui como é que escreve Kairos. Ah, você me manda depois, eu passo por e-mail para todo mundo. Ah, é legal. Mas depois, que quem tiver curiosidade, é essa cartilha aqui. Essa cartilha foi feita junto com agricultores de São Paulo. Então ele traz uma explicação breve sobre essas, é, essa introdução sobre o que eu falei do mundo das Punk aqui. E depois traz um catálogo com as plantas. Mais comuns que os feirantes orgânicos desejam levar para as feiras. Então, tem informações de. tem foto, né? Para ajudar a identificar o nome popular mais comum, o nome científico e formas de uso. Esse não é um guia para você ir para o meio do mato, né? Comer a planta, mas é uma forma de você poder é, encontrar. Vou mostrar uma aqui. Está sempre na minha geladeira, porque eu adoro. Essa folha aqui bonita, ó. Essa é a chaya. aquela planta mexicana. Está meio murchinho porque estava no, no saquinho. Essa é aquela planta que tolera quase aí três é. meses sem rega. E é considerada um super alimento, assim. Se vocês forem ler sobre ela, chama Chaya, c -H -A y a Ela é maravilhosa, é uma coisa, assim, quase inacreditável. É, ela é tão nutritiva que, por exemplo, tem alguns trabalhos que falam que uma pessoa pode se alimentar por algumas semanas somente dela, que ela já assume praticamente tudo que você precisa em matéria de é, minerais e vitaminas, claro, né? Tem que compor a parte calórica aí junto, mas ela é um super nutriente, super, super complemento para alimentação. E é uma coisa que dá para ter em casa. Isso aqui eu plantei na, na horta da faculdade, eu trago toda semana o maço e uso. É uma delícia, parece uma couve. Então, o, a grande publicação do Brasil, infelizmente não é minha, é essa, esse livro aqui, que é um livro que foi feito por aquele professor lá de Manaus. É um livro grande, um pouco caro, ele custa por volta de 120 reais. Tô fazendo me mas eu não ganho nada para isso, tá, gente? É o único livro que tem, <laughs> a gente divulga quando a coisa é boa. É, aqui, ah, o Eric mandou aqui o link do Kairos. Legal, obrigado, Eric. E nesse livro fala de. Acho que são 350 plantas, muitas delas da região amazônica, mas tem planta que tem aqui na, no Sudeste também, onde eu tô. E é um livro interessante, tem forma de cultivo, forma de uso, então fala desde coisas comuns, como, por exemplo, jaca, como usar a jaca verde. Araruta, enfim, tem bastante coisa. É um livro interessante, é um investimento. Então, para quem trabalha em um grupo, num coletivo ou quiser ter ele em casa, é um livro que eu acho que vale a pena ter. É uma das poucas referências impressas aqui no Brasil. Uh, um livro muito legal para quem realmente se empolgar e quiser ir a fundo é esse livrão aqui. Ele é importado. Vou ficar parado. Chama Cornucopia. É um livro em inglês. O autor chama Stephen Fatiola. E é um livro que fala de várias plantas alimentícias de vários tipos, só que é bom saber inglês porque ele é todo inglês. Né? Ele é um livro grossão, pesadão também. Demorou um tempo para chegar, mas é um livro sensacional, uma grande referência que eu uso. Ele, aqui ele... na internet tá mostrando que ele tem duas edições, é isso mesmo? Tem duas edições. Essa aqui é minha é mais recente, mas as duas são boas. Eu já tive, já passei em ah, um Não, aqui tá falando do volume 1, volume 2. Ah, não, é, é esse aqui. Esse aqui, por ser mais antigo, ele ele é volume único que vem os dois, mas tem os dois volumes. Ah, tá, beleza. E É um livro bem legal. Uh, outro livro ótimo. Esse aqui é brasileiro, na verdade. Eu brinco que essas duas mulheres aqui, que é Cida Zurlo e a Mitzi Brandão, foram elas que fundaram esse, essa, essa temática das punk. Esse livro chama As ervas comestíveis. E, e é um livro bem legal. Fala de plantas, né? Quem falou aqui embaixo a gente foi a Simone que falou que são a ah, os fala das plantas espontâneas que nascem, que são os matinhos comestíveis. E especialmente essas plantas espontâneas, esse tipo sinal já é bem consagrado, né? Então, capuchinha, serralha, picão, dente-de-leão, a centela asiática, todas elas têm um uso medicinal muito grande. Então, a gente consegue pensar nelas com uso terapêutico mas também no uso para alimentação do dia a dia sem grandes preocupações então são plantas muito versáteis muito interessantes de citar e de se estudar mais esse livro é muito bom e por fim da editora, das maiores editoras de botânica do Brasil que também não está me pagando para fazer propaganda tem esse livro que é Plantas Daninhas do Brasil é um livro bem legal para você poder identificar qualquer planta qualquer matinho que nasça na sua casa que você queira identificar um livro também grossão, pesadão e esse livro é legal porque ele não fala se a planta é comestível ou não, mas te ajuda, com base em fotos, a descobrir o nome científico da planta. Sabe o nome científico da planta? Você sabe tudo. Você pode pesquisar na internet sobre isso. É, para pesquisar em inglês, o nome para punk em inglês não tem uma, uma tradução. Eles chamam de Edible Plants. Deixa eu escrever aqui no. Não sei escrever. Então, vou pedir para Aqui embaixo vocês podem procurar informações em inglês e depois traduzir com o termo de edible plants e vocês conseguem bastante informação também e queria aproveitar então já abrir existe tem alguma pergunta até esse momento vocês querem perguntar alguma coisa posso abrir Eric pode à vontade como você achar melhor ó para a Simone que pediu aqui, eu vou colocar, ah. opa, Sida Zurlo e Mitsi Brandão, o livro eu chama As Ervas Comestíveis, do Sebo que já vende o livro aí, ó, isso, e sem querer deixar desespero, mas esse livro, ele está esgotado, ele é de 89, e, então ele só existe em sebos, ele não está mais sendo publicado, então ele não é tão fácil de encontrar. Vamos ver aqui se apareceu de pergunta. A Cida Diniz pergunta: há muitas flores que são punk? Sim, existem muitas flores que são comestíveis e que são não convencionais, né? Tem muita coisa. Na verdade, a gente está falando de um universo bem grande de flores comestíveis: algumas dá para comer crua, outras dá para comer cozida na forma de chá, de infusão, mas tem uma infinidade. O legal de comer flor, mesmo em, em, em locais muito contaminados, poluídos, em geral, os poluentes não chegam até a flor. Olha que legal. Porque, primeiro que a flor é um órgão que dura muito pouco, né? Uma flor dura dois, três, cinco dias, dez dias, dependendo da flor. Então, ela fica exposta à poluição por muito pouco tempo. Então, não acumula poluição em cima dela. E a estrutura do caule que leva a flor, em geral, não permite que os poluentes do sol cheguem até a flor. Então, a florinha é um órgão relativamente limpo da planta. Muito importante. Assim como tem muita coisa comestível, tem muita coisa que é tóxica, que não é comestível, que vai fazer mal para a saúde. Então, tenham certeza do que vocês estão colhendo. Não é toda planta que nasce sozinha que vai ser comestível, não é toda flor que é comestível. E muito pelo contrário, a gente tem uma cultura, dentro do paisagismo, de predileção por espécies tóxicas. Então, eu vou citar algumas espécies comuns de jardim. Por exemplo, petúnia, dama-da-noite, uh, alamanda, espirradeira, hortência, azaleia. São todas flores muito tóxicas, não só a planta, como a flor também. Então, em geral, eu brinco que se nasce em jardim de prédio, um jardim de casa, dificilmente vai ser comestível, porque a gente tem uma cultura de ter o paisagismo com plantas não comestíveis. Tem uma razão por isso, histórica, né? Vou falar bem rapidinho por, o porquê disso. Mas no período vitoriano, é, então século XVII, XIX, até um pouco antes, a gente tinha essa, essa, essa coisa de como que hoje em dia as pessoas demonstram é, riqueza, como que elas ostentam. Através de marca, através de consumo. Num período pré-industrial, onde não tinha marcas para as pessoas ostentarem, como que elas mostravam que elas eram ricas? Através de terras. Então, o pobre era aquele que tinha que plantar a própria comida. O rico era aquele que podia comprar a própria comida. Então, como que mostrava que ele era rico plantando espécies venenosas? Então, a gente ia por exemplo, eu já fiz experimento no meu prédio de plantar feijões, num cantinho que ninguém plantava nada, foi motivo de reunião de condomínio. Meu Deus, ele plantou feijão, oh meu Deus! Então existe o estigma de plantar comida é, e a gente traz desse período, então uma coisa de quase três séculos aí de, de preconceito em cima de plantar comida como sendo visto uma, como uma coisa de pobre, uma coisa inferiorizada, uma coisa inadequada. Então cuidado com plantas ornamentais. Vamos ver aqui. Não tem como você saber se uma planta é contaminada e também não tem como você tirar a contaminação. Então tô, já tem amplos estudos mostrando que não Especialmente se for algum tipo de veneno, né, algum agrotóxico, ou petróleo, ou querosene, ou qualquer contaminante bizarro, é, não tem como tirar da planta. Então não adianta lavar, não adianta vinagre, não adianta bicarbonato, não adianta carvão, não adianta iodo, não adianta aplicar reiki, não adianta rezar em cima, não tem como. O poluente ou o contaminante, depois que ele penetrou na planta, ela está contaminada. Depende do poluente, como ele se comporta, alguns dá para lavar, outros não, mas se você tiver em dúvida, não consuma, nunca. Muito cuidado. É. Na verdade, Simone, o uso das punks, na verdade, tem bastante informação a respeito. É, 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 é que a gente acabou não sendo é, educado, né? A gente não aprendeu isso na escola em relação a isso. Mas muitas dessas plantas, são que a gente acha que são matos, fora do Brasil, elas são comida há muitos séculos. Então, por exemplo, é, países que têm um, uma tradição de plantas comestíveis, espontâneas, de por exemplo, o México, o Japão, a Inglaterra, a França, esse... então tem muita informação. São plantas que já foram muito estudadas pela ciência. Como que a gente sabe que elas são comestíveis? Porque elas são consumidas há muito tempo, né? Elas, elas têm uso tradicional em outros locais. Então, na verdade, tem bastante informação sobre elas. O problema é que a gente, tá procurando, a gente acaba procurando em português, e tem pouca informação em português. Então, por exemplo, tem uma plantinha que chama Beldroega, eu achava bem pouca receita com ela. Quando eu descobri o nome dela em inglês, que é Purslane, é, eu encontrei infinitas receitas. E, na verdade, tem muita coisa já feita sobre isso. A gente acaba não tendo acesso porque está em outro idioma. Então, é interessante aproveitar que o Google pode traduzir as coisas para a gente, descobrir o nome da planta em outros idiomas e procurar. É, eu encontrei receitas maravilhosas, por exemplo, tem uma fruta que chama... gente, como é que ela chama? eu o nome científico dela. Na Índia, ela é chamada de charta. E no Brasil, ela é usada como remédio para artrite, o fruto. E na Índia, ela é usada para fazer chutneys, para fazer curries, ela é usada para fazer vários tipos de prato doce, salgado. Então, tem informação. Se você descobre o nome dela, em outros idiomas, você encontra bastante informação. É, é, e às vezes até do de... país também, né? Claro, com certeza. Aí a pessoa, a gente mora no sudeste, às vezes a pessoa tá no norte ou vive no norte e não sabe o que está usando no sul e sudeste, é muito comum. Por exemplo, tem uma, enquanto você tá aí tomando, você tá tomando água, é isso? Eu acho que é. Todo mundo abre. Por exemplo, existe uma que é, que é o guandu, que se usa muito na ayurveda na Índia e aqui na, na região sul e sudeste quase ninguém conhece guandu. Exatamente. E você encontra, por exemplo, sabe a nossa ervilha em lata? Na Guatemala, você encontra o guandu, que lá eles chamam de gandules. Você encontra os gandules em lata, industrializado. Já. É. é uma coisa tão comum que já é produzida em escala industrial. Assim. E pra gente é comida de boi. Né? Aqui em São Paulo é visto como adubo verde ou é comida de boi. Exatamente. Então, depende muito da região. Né? Aqui, a Ariane a já colocou o link aqui pra gente. É a minha irmã. A irmã? <laughs> é, ela vai adiantando aí. Pronto, ela já achou o link aí pra vocês. Então, a taioba, Simone, você perguntou aqui, o interessante é você ter certeza que você está comendo taioba. Tem muitas plantas que parecem com a taioba e não são taioba. Eu escrevo... Ah, eu não falei da, do que do meu trabalho, né? Eu escrevo numa página que chama Matos de Comer. É www.matosdecomer.com.br E nessa página eu fiz um guia visual, uma, uma tabelinha, de como fazer para identificar a taioba. Tem muitas plantas, como por exemplo, o inhame, que são consumidas, é, que tem a folha parecida, né, que a gente consome a raiz. E apesar da folha parecida, não pode comer a folha do inhame, só a da taioba. Então vale a pena você dar uma olhada para ter certeza que o que nasce no seu quintal é a taioba. A taioba é uma das plantas que mais gera confusão e dificuldade de identificação. Então é bom ter certeza do que você está identificando, se é a planta certa, né? Eu conheço vários casos, mas muitos casos de pessoas que passaram mal inclusive mesmo a taioba sendo a, eu falei isso lá no texto mas mesmo a taioba verdadeira dependendo do local onde ela está plantada e do quanto de sol que ela toma ela pode ser comestível ou não taioba de local seco e de local com muito sol não pode ser consumida e como que você descobre se pode ou não você cozinha ela depois de cinco minutos você tira e prova se ela queimar sua boca e você achar que você vai morrer é porque ela ainda tá. ela não está própria para consumo É... Perguntaram aqui da raiz da taioba. A raiz da taioba pode ser consumida, mas com muito cuidado, porque, diferentemente do inhame, que tem um teor de antinutriente, no caso de, de cristais de oxalato de cálcio, o inhame tem um teor baixo, a taioba pode ter um teor alto. Então, é interessante é cozinhar a raiz da taioba de, num tempo mais prolongado e descarta a água do cozimento, porque realmente pode dar irritação. Tome cuidado sempre com... com comer uma coisa pela primeira vez em grandes quantidades, então você só descobre que você tem alguma intolerância alimentar depois que você está exposto a esse alimento, né, então se você puder, prove um pouquinho, come uma colheradinha, vê como você se sente, depois de umas duas, três horas, come mais um pouquinho. Porque tem planta que a gente fala, ah, pode comer, então tem o caso, por exemplo, da centella asiática, que é uma planta muito usada na medicina ayurvédica. Muito usada nos países do Oriente como um todo, então a gente pensa na Indonésia, no Vietnã, na Tailândia, na China, ela é usada, tem muito uso medicinal. Aqui no Brasil ela é usada mais em cremes para celulite, como diurética, mas ela é uma planta maravilhosa com muitas outras funções. E algumas pessoas têm intolerância à centela asiática. Daí uma vez eu fiz um texto sobre isso, que as pessoas poderiam colocar no suco verde, porque a mortalista para. O sabor lembra da salsa, então você pode pôr no suco verde. E várias pessoas colocaram uma quantidade muito grande, tomaram por um tempo muito intenso e tiveram uma reação alérgica, né? Elas tiveram uma falta de sensibilização, que você, no caso, elas abusaram da planta, né? Assim, em matéria de comer uma quantidade muito grande, sem saber se tinha intolerância ou não. Então, o ideal é põe uma folhinha no suco, dá um golinho, no dia seguinte põe duas, vê como você se sente. Vai provando devagarinho, de pouquinho, para entender como funciona o seu organismo, né? Cada organismo vai responder de um jeito para cada planta. Então não tem um padrão. Então, de perguntas aqui. Ah, mercadinho punk podia mesmo. Quem tiver aqui em São Paulo, eu recomendo para comprar os dois melhores lugares, seria no Instituto Chão, que fica perto ali de. fica em Pinheiros. E na AAO, que é o, a, o Parque da Água Branca, perto do metrô Barra Funda, tem alguns produtores que vendem muita punk. Então, já esse mercadinho não existe, mas temos produtores que sabem que estão vendendo, então já dá para comprar com alguma facilidade. Perguntaram também aqui do pacová. Depende do que você chama de pacová, seria legal a gente ter uma foto para ter certeza o que é esse pacová, né? Porque nome popular pode ser várias coisas. Mas sim, tem algumas plantas que eu conheço como pacová, que são parentes da cúrcuma, que a raiz pode ser usada, que tem um aroma bem forte. Inclusive o lírio do brejo, se vocês conhecem, que dá uma flor branca. Não é aquela flor pendente, trombeteira. O livro do Brejo, Edicium coronarium, vou tentar escrever o nome dele aqui. É uma planta que é usada é, na Ásia como substituto do gengibre, super aromática e pode ser usada. Inclusive, tem bastante uso é, medicinal. Deixa eu escrever aqui o nome dele para vocês procurarem pelo nome científico. Deixa eu ver se foi. que foi. Pronto. Edicium. Da... Deixa eu ver se abriu aqui. Edicium. Edicium coronarium. Edicium. É. Também chamado de Lírio do Brejo. E, bom, de mais informações sobre isso. É... Muitas... É, pessoas têm medo de comer essas plantas porque acham que também vão passar mal, ficam com esse alerta, e eu falo assim, ah, tem planta que não pode comer crua porque é tóxica. Mas se você for pra, pra pensar, muitas plantas que a gente já consome não podem ser consumidas cruas, né? Então, por exemplo, a mandioca, a batata doce, o próprio inhame dá muita reação alérgica, é, tem gente que faz leite de inhame, tem muita gente que passa mal. Então são plantas que, o feijão mesmo a gente não come cru, né? Então, são plantas que precisam passar por um cozimento. A castanha do caju, e por aí vai. Então, é, não fiquem com esse medo de ah, precisa cozinhar, então ela é tóxica. Na verdade, a gente já tem essas plantas no nosso dia a dia. Então, não tem esse medo. Porque são plantas muito gostosas. Em matéria de frutas, né, as nossas frutas nativas, a gente tem tanta fruta maravilhosa, falando nisso. É, a gente acaba tendo né, no mercado nacional de sucos, e geleias, e polpas, tantas coisas... É, Gostosas em matéria de sabor, de fruta, de nutrientes, de cor, e a gente não explora, né? A gente acaba encontrando com mais facilidade uma geleia de framboesa, de figo, de laranja, de uva, de amora, de mirtilo, do que, por exemplo, uma geleia de cambuci, uma geleia de grumixama, uma geleia de taperebá, uma geleia de compuaçu. Então a gente tem um potencial... Eu, eu falei bastante de verdura, mas também existem flores comestíveis, frutos comestíveis, castanhas, raízes, corantes naturais maravilhosos, então para fazer é, arrozes coloridos, é, sopas coloridas, chás coloridos, a gente tem o um mundo das cores vegetais para trazer para a alimentação. Né? são também grandes e poderosos antioxidantes. Tem bastante coisa para ser usada e infelizmente a gente acaba não usando. Aqui a Simone comentou, né? Ora para nobis, ora para nobis é uma planta bem legal. Quem tiver espaço em casa vale a pena ter, desde que tenha um pouco de sol. É uma planta quase trepadeira, não é bem trepadeira igual a maracujá, mas ela se comporta como trepadeira. É um cacto, é super comum da culinária aqui do, de São Paulo e Minas Gerais, no interior, região de Sabará. E é uma planta extremamente nutritiva, o sabor é muito neutro, então ela pode ser transformada em farinha, né? deixa secar as folhas no forno, a temperatura baixa ou no sol. E usar essas folhas como um, um complemento nutricional mesmo. Né? Assim como a, a farinha da banana verde, por exemplo. Então, adicionar em massas, em sucos, em receitas em geral. Quanto as folhas frescas. Eu coloco folha de orépar nobis no bolo. Eu faço bolo verde de orépar faço pão verde. São todas as coisas que podem ser feitas com essa planta muito nutritiva. Uh, trevinho. Então, mais um bolinho de água aqui. O bisco tem que ser do fechadinho. Na verdade, hibisco se refere a várias coisas. Todos os hibiscos são comestíveis, inclusive o malva visco, que é aquele que é fechadinho, parece um um sininho vermelhinho, ele também é, ele é, ele é comestível. Uh, em relação ao uso, ao uso medicinal dessas plantas, é interessante também vocês atentarem para a dosagem. Se vocês forem usar né, de, na forma de um tratamento mesmo, né, não só como... Um, um alimento para nutrir o corpo e a alma e prevenir doenças, mas para tratar alguma algum objetivo de cura específico é a posologia. Então, por exemplo, é, a, a, o dente de leão, a raiz do dente de leão é muito usada para tratamento de fígado, para análise da digestão e do fígado. Mas como usar? Então, em qual quantidade? Com que frequência? É bom dar uma, uma pensada, dar uma olhada nessa posologia, porque... O uso alimentício e o uso medicinal, dependendo do fim que você quer, podem ser um pouco diferentes. Então, a forma de preparo, por exemplo, é, acaba sendo um pouco diferente. Por exemplo, a folha da batata doce é um excelente anti-inflamatório. Então, em geral, como que as pessoas consomem a folha da batata doce? As pessoas cozinham e comem a folha cozida. Mas a melhor forma de você aproveitar as propriedades dela é bebendo a água do cozimento. Então. Não necessariamente porque você está comendo a folha, você está tendo totalmente benefício integral. né? Então, se atentar a esses detalhes. Deixa eu ver. Vocês têm mais alguma pergunta? A gente pode ir mandando, estamos aqui para isso. Jasmin, então, depende, Sônia, o que você chama de jasmin. Aquele jasmin-manga, né? que a da a... uma árvore com um cheiro que lembra meio manga. A flor pode ser feita geleia, apesar de eu achar que não é uma geleia muito gostosa. A pata de vaca pode ser consumida crua. E uma dica para geleias, para render, né? Porque flor, quando você cozinha, ela desaparece, né? Flor é praticamente água pura, né? 99% água. Adicionar alguma, alguma fruta que tenha pectina. Então, você pode adicionar maçã com casca mesmo. Depois, você pode cozinhar as cascas da maçã. Você pode usar a polpa da maçã. Você pode usar abacaxi. Outra parte de fruta muito boa para usar é aquela parte branca do maracujá, sabe? Que tá entre a polpa e a casca. Você tira a parte amarela, aproveita a polpa para fazer um suco delicioso, maravilhoso. E essa polpa branca você pode ferver, você extrai uma gelatina natural que é um espessante natural, faz a geleia render um pouco mais. Mas dá para fazer geleias com, geleias com muitas, muitas flores. Se vocês tiverem dúvidas sobre alguma planta em especial que vocês tenham, gostariam de saber como consumir, como usar, me podem perguntar, fiquem à vontade. E para falar legal, eu quero plantar essas coisas, quero é, ter em casa, como é que eu faço? Na internet tem dois sites muito bons que vendem punk, que eu já vendi por um tempo na, na, na página da Matos de Comer, mas hoje em dia eu já não vendo mais. Tá, o site lá, Fantasma no ar, está desativado por um tempo. Mas vocês encontram, a uh, chama -se Sambalina Sementes, Tabutins, tem aqui em São Paulo uma loja que chama Viveiro Sabor de Fazenda, que também produz essas coisas. Tem um para árvores frutíferas e para algumas plantas interessantes, tem o Viveiro Cipreste. Tem uma planta muito usada na culinária indiana, que é a Caripata, né? Ou folha de curry. Eles vendem muda dela. É uma planta maravilhosa, abençoada, um perfume é, inacreditável, incomparável, okay. maravilhoso para né, vira uma árvore. Então é bom plantar naquela pracinha perto de casa, na é. calçada. Outro dia teve um aluno, Eric, eu comprei uma, só que tá ficando muito grande. sequer quer? Eu falei, eu não tenho onde colocar, é uma árvore enorme, gente. Mas é, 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 bem, é bem forte, né? Bem bacana. Deixa eu te fazer uma pergunta. Colocaram ah. aqui uma, uma questão que eu fiquei curioso também para saber. Que é o tubérculo, né? A batata da tiririca. Você uhum. sabe algum outro uso? Porque a gente usa muito na Orveda como uma medicina. Ah, sim. Na verdade, aqui no Brasil a gente tem umas cinco ou seis espécies de tiririca. Tem uma é o... tiririca. Mas é... todos têm o mesmo nome? Não, é, todos a gente vai chamar de tiririca, mas eles são plantas diferentes, né? são do gênero Ciperus. Isso. E tem um que é a tiririca da flor acho que é flor dourada, ou, agora não sei se é dourada ou é vermelha. Se vocês jogarem no Google, vou escrever o nome dele aqui para vocês procurarem, que possivelmente deve ser o que, o que a Euroveda deve usar, acredito eu, que é Ciperus. É, é o Ciperus é, rotundus. É o rotundus? É o rotundus que a gente usa. O Esculento, que eu escrevi aqui, é a chufa, que ela parece uma castanha. Dá uma castanha debaixo da terra, que é a batatinha dela. Tem gosto de avelã maravilhosa. Eu creio Vocês... que pode até existir, mas eu não conheço, não. Ah, sim. A, a Rotundus também é comestível, a batatinha. Eu já fiz ela em conserva. Ela não é super saborosa, mas ela é comestível. Ela, ela tem crocância. Legal. É possível comer. Aqui apareceram outras, né? Ó. O melão de São Caetano. Então, o melão de São Caetano, ele. A única coisa comestível do fruto do melão do São Caetano para o dia a dia, quando o frutinho abre, vai ter aquelas sementinhas vermelhas. Você pode chupar o arilo, né? Que é aquela parte, a polpa da fruta vermelha, mas você não pode engolir a semente. O melão de são caetano silvestre, selvagem, que é o que nasce sozinho espontâneo, ele tem uma toxicidade relativamente alta para consumo, para ingestão dele com hortaliça. O que um interessante... ele usa de monte, sabia? Então, mas o melão de São Caetano, que eu acredito que pelo menos que é, o que, é o que foi cultivado, porque o melão de São Caetano ele é nativo aqui do, é, da América é, do Sul, só que ele foi domesticado na Ásia. Então vocês encontram até que, pelo menos na culinária japonesa, ele é chamado de Nigaguri ou Nigauri ou Goya. Escrevi os nomes aqui. Que é o Isso. melão de São Caetano cultivado, que dá um melão inclusive maior. Isso, é esse que a gente usa na Índia. A gente chama ele de Karela. Carila, então, esse que é o cultivar, é que nem a mandioca, né? Tem a mandioca mansa e a mandioca brava. Esse Sim. melão de São Caetano é a mesma coisa. O silvestre tem muito de um alcaloide chamado curcubitacina, que é tóxico. Já o ah. cultivado, não. E o cultivado é maravilhoso para a saúde. Né? É, é, eu culto, ele é mais conhecido... comprido, né? Isso. Na, na verdade, ele tem 10 vezes, 20 vezes o tamanho de um melão Ah, então, legal. Vamos supor, o melão de São Caetano, na natureza, tem o tamanho de um pinhão, o tamanho de um polegar, e ele, ele cultivado, ele fica ao de um pepino. Exatamente. Só que ele é todo enrugado, né? Isso, exatamente. E é uma planta que é interessante tirar as sementes. Mesma semente do próprio desse pepino, desse melão São Caetano cultivado. Há algumas variedades que podem ter alguma toxicidade. Então é interessante tirar e usar só aquela carninha linda, toda enrugadinha, amarga, super amarga, mas gostosa. É. A gente usa muito no hervida para os problemas. É... Gerais de estália, que é tipo de obesidade, e é usado também para questões ligadas ao pâncreas, que inclui também a diabetes, mas inclui outras questões. Que legal. E é cozinhado, sempre é cozinhado junto com alimentos doces, carboidratos, alguns cereais, para quebrar a, a, a esse excesso do sabor doce, né? E conseguir ser melhor de ser digerido no organismo. Entendi. É, na culinária japonesa, ele é atribuído, ele é considerado como sendo a planta da longevidade, né? Na região de Okinawa, atribui-se a longevidade da população devido ao consumo regular desse fruto. Que legal. Aqui perguntaram: da. Bom, Essas trocas aqui? de ideias informações a gente sempre aprende muito. Super, super. Eu só retomar uma aqui que perguntaram. A Selma perguntou do consumo da babosa. Simone também reafirmou. A babosa. Ela é uma planta comestível, porém, se preparada incorretamente, ela é uma planta tóxica. É, a babosa tem dois produtos principais que você consegue extrair dela. Quando você corta a babosa, além daquela, daquele gel transparente, ela solta um líquido amarelo. Esse líquido amarelo é extremamente tóxico. Tem alcaloides também tem saponina. Então, qual a melhor forma de você consumir a babosa? Primeiro, que a babosa se for consumir é uma quantidade bem pequena. Então, um cubinho de um centímetro para já provê o que você precisa. O ideal é Primeiro terceiro certeza da espécie. O ideal é consumir aquela espécie de folhas bem grandes, que fica uma, parecendo uma bromélia, que é a aloe vera, não é a aloe arborescens. então é a aloe vera que é que tem a flor. Vê, é... Acho que é amarela, se não me engano, mas é a aloe vera. Então eu não você. Lembro. Eu também não lembro da cor, não. A cor da flor, que eu tenho as duas em casa, sempre confundo. Então você vai comprar a folha ou destacar a folha da planta, descascar, cortar um pedacinho dela e deixar dentro da água nesse processo vai sair esse líquido amarelo, que é o que você não quer. Depois disso, você pode guardar no tapoero, congelar, que é o, é o ideal para ela não estragar, e consumir. Um cubinho de um centímetro por dia já provê grande parte do que você precisa do benefício medicinal dela. Ela em grande quantidade, ela tem aloína e lantoína que soltam o intestino. Então, inclusive, pode dar uma diarreia, uma diarreia violenta se você abusar da aloe vera. Esses produtos feitos a partir de aloe vera, então esses sucos, esses extratos, eles já passam por um processo de purificação, né, onde essas, essas toxinas são extraídas. Então o consumo pode ser em maior quantidade do que o um pedacinho de aloe vera pura. Você sabe que a aloe vera na Índia ela é chamada de cumari, né? Kumari? O cumari. Uhum. E na, pra gente, pra nós, né? Quer ver? Vou até colocar aqui ó, é, aloe. Olha aqui, ó. A babosa. Então, para nós, toda planta ou toda é, espécie que tem nome de deidades, principalmente deidades femininas, é, são as plantas é. que ela pode ser usada por completo. Então ela se doa para a humanidade. É muito bonito isso. Bonito. Ela se doa para a humanidade para ser usada de forma completa. E a gente tem que ter a sabedoria de como usá-la, né? Então Bom, além sim, dela né? a gente tem várias outras plantas tem nomes de deusas é, femininas, né? Kumari é um, um nome de uma das deusas. É muito bonita a história dela que legal, que legal e aliás a Simone perguntou aqui se a outra não pode ser usada então a Simone a Simone a aloe vera tem um teor de <laughs> desculpa Simone A aloe vera tem um teor a, a aloe arborescens e as outras aloe têm teores de vamos chamar não de toxinas mas de substâncias indesejadas né de outros substâncias vegetais que em teores muito mais altos que a aloe vera então a melhor para ser consumida a mais consagrada a aloe vera se você for ver esses sucos esses extratos é, essas tinturas de aloe é sempre de aloe vera é a aloe mais usada para fins é, alimentícios porque na verdade ela é pouco usada como comida né ela tem um sabor peculiar então ela é mais ela é principalmente usada como como já pensando numa finalidade terapêutica mesmo medicinal né uh, a Maria perguntou ah, bom a Cecília perguntou da azedinha Cecília o que, que você chama de azedinha você tem você pode me descrever como que ela é porque tem aquele trevinho que a gente chama de azedinha, e tem aquela hortaliça do gênero Rumex, R-U-M-E-X, vou escrever para você procurar. Também é chamado de azedinha. É, eu nem tem... sabia. Então tem, du... tem duas coisas, então por isso que eu falo, é bom saber o nome científico da planta, porque a gente pode estar tá falando de plantas diferentes. É. O problema da azedinha é que as duas, esse sabor azedo, vem do ácido málico, que é um ácido ok de consumir, mas vem, também tem ácido oxálico, que é um ácido que. É, ele pode interferir, por exemplo, em quem tem problemas de cicatrização, né, ele, ele afeta a síntese da protrombina, que é, que é trabalha com a coagulação do corpo, é, e ele pode sobrecarregar o rim para quem tem problema renal. Assim como a pessoa que não pode comer a carambola deve ev evitar consumir as duas azedinhas, tanto a trevo quanto essa, essa da, do gênero Romex. Então, é bom ficar de olho. Ah, essa azedinha, aliás, as duas são deliciosas para salada. Essa Romex é, tem um teor de antinutriente, né, de, de ácido é, oxálico menor, e é usado em saladas. Vocês encontram muitos pratos com elas, em inglês, acho que, se eu não me engano, se escreve o que eu vou escrever aqui, que é o sorrel. Nossa. Foi com três S, mas é com S só, tá? Sorrel. E... Foi com vários S, mas é um S só. Que mais aqui a Maria perguntou se tem alguma punk que possa ajudar no emagrecimento então Maria no seu caso eu acho que teria que entender de, de é, o que que é, você está pensando com emagrecimento né e o que o que está te impossibilitando de emagrecer né então para entender qual é a planta que vai ser o coadjuvante para o seu processo de emagrecimento então o ideal seria você procurar um terapeuta um nutricionista para entender Exato. qual dessas plantas seria mais apropriada para você né em linhas gerais, algumas plantas, por exemplo, para intestino preso, se for problema de falta de fibra, ora nobis, Bertalha, uh, Achaia, são plantas com um, a, a biomassa da banana verde, são plantas muito ricas em fibras solúveis e insolúveis, que podem te ajudar a melhorar o seu trânsito intestinal, por exemplo, junto com a ingestão de bastante água, bastante líquido ao longo do dia. Então, é, é um exemplo, dependendo se você tiver intestino por falta de fibra. Então, você teria que entender o que você está precisando, na verdade. Mas tem muitas plantas que são punk que são usadas em coadjuvantes de emagrecimento. Então, a, a, a vinagreira, a pariparoba é usada para poder acelerar o metabolismo. As gingiberáceas também para reduzir o apetite acelerar o metabolismo. Então, tem tem bastante coisa, na verdade. Teria que entender a sua necessidade. Aqui perguntaram do saião. Cristiane, saião é uma planta. É um nome popular também, difícil de saber qual planta você está se referindo. Tem várias plantas do gênero que, que a Claudia escreveu, que é show, que são chamadas de saião. Algumas são comestíveis, a outras não. Elas têm um grupo de alcaloides que se chama bufalonídeos, que são extremamente tóxicos. Eles são cardio-tóxicos, eles podem prejudicar o seu sistema circulatório. Então, uma que é comestível é a calancoe. Como que é? Na drag, como ela chama, gente? É a calanchói fantasma. Eu vou lembrar o nome dela em um segundo. Daqui a pouco eu lembro. Espera aqui no livro que tem aqui do lado. Que é uma das que é comestível, você pode comer com alguma tranquilidade. Mas cuidado, porque as calanchoes ou calancoe são plantas muito parecidas entre si e podem é, ser confundidas. Então, cuidado para não comer a planta errada. Deixa eu pegar aqui o nome dela. Só um segundinho. Às vezes eu lembro de cabeça, mas é muito nome. Às vezes o meu cérebro não dá conta. Aqui. <laughs> É Calancoe Fed, como é que escreve isso, gente? Esse nome aqui é esse é bonito, <laughs> Fedic quem nossa ó Calanque, opa, escrever erradinho aqui. Me perguntaram, quem mais me perguntou aqui? que tá o nome dela, tá? Kalankoe Ela é usada na, no paisagismo como sob o nome de Kalanchoe, fantasma. É um, fantasma porque ela é branquinha, ela é, tem uma cor bonita, clarinha. Uau. E ela é gostosa, ela é ácida, crocante. Aqui só tomando algum... que nome, né? Bonito, né? Fetchenkoe. Meu Deus Fetchenkoe. do céu! Ah, já sei qual que é, é muito louco isso. É sempre assim. Eu já vi em jardim, já, já sei sim. Super, dá para usar inclusive a folhinha, que ela é crocante, suculenta, como se fosse um um canapézinho, serve com um patezinho, com uma pasta vegetal, é bem gostoso. Bem legal. Uh, aqui quem me perguntou, te ver, a Simone perguntou se o coração da bananeira pode hum. ser consumido, Super, pode. O coração Caraca. da bananeira, Simone, ele é uma, uma parte super. Uma punk, né? Uma parte alimentícia não é convencional. Muita gente não sabe que pode usar. Como que usa? Então você tem que colher. Uh, depois, você vai ver, assim que as bananas já estiverem formadas, o coração continua crescendo e fica um espaço vazio. Depois que esse espaço estiver já com cinco dedos, pode cortar o coração e daí você vai abrindo ele, você vai tirando essas pétalas, né? Porque ele é uma, ele é uma inflorescência, você vai tirando essas grandes. como se fosse a palha do milho, né? Você vai tirando, ele vai ser vermelho, de repente ele vai começar a ficar branquinho ou amarelo claro. Assim que ele tiver amarelo claro, ele tá. é, é, é o. Seria o palmito do coração da bananeira, que é a parte que a gente pode comer. Então você corta ele em rodelas, junto com água com limão, porque o limão previne com que ele oxide, porque ele vai ficar preto se você não colocar limão. Você vai ter que ferver uma ou duas vezes para tirar o amargo, porque ele tem tanino, né? Ele amarra a boca, ele é amargo. E depois você refoga como se fosse um palmito, cortado em rodelinhas. É, é bem versátil, tem um sabor neutro, pega tempero com facilidade e é muito barato e abundante. Então dá para usar. É, o coração da bananeira, sim. Aquelas florzinhas pequenininhas, que são as flores masculinas, né, que não formam bananas porque elas são doadoras de pólen. Essas flores masculinas que você vai encontrar no meio dessas pétalas, elas também são comestíveis. Elas são extremamente amargas, mas é aquele amarguinho bom para a saúde e pode consumir sem problema, desde que cozido. E na Índia tem muito, tem muitos pratos que se fazem com a. a... Ah, eles chamam de flor da bananeira na Índia, mas a gente entende que é o coração e as folhas, as flores, né? Exatamente, exatamente. É, lá na Índia tem muitos pratos usando isso, e pouca gente conhece, é curioso, porque o que chega no Brasil é uma culinária, meio exportação, sabe? E da Índia, exatamente. e não chega aquela culinária do interior que a galera fica fazendo. É quando a gente começa a viajar para esses locais, a gente vê muita, muito, muito disso daí, é delicioso. A culinária do dia a dia, né? Exato. Eu pessoalmente eu sou vegetariano, acredito que grande parte do público seja e a, a, a Índia é uma fonte de inspiração muito grande em relação ao aproveitamento do alimento. Né? Eles têm uma, uma, uma a gente, eles fogem da nossa lógica ocidental de pensar o alimento, de pensar o prato, inclusive de usar de, de usar o ingrediente, né? Então eu acho bem interessante aproveitar, entender como que eles usam coisas que a gente já conhece, como é. mamão verde, manga verde, folha de batata doce, tudo isso tem a jaca verde, tudo isso tem um uso Tradicional bem interessante. Banana. Banana. Nossa, nossa. É a banana. Como chama, amor? Aquela? Aquela banana que você pegou agora, que tem lá na Banana pão. Que muita gente no Brasil não conhece. É chamada banana caramelo Banana caramelo, não sei qual nome você conhece. Talvez a pão mesmo. Que a, a, a banana a gente pensa como sendo uma coisa muito tropical, mas grande parte das nossas frutas vieram do, do subcontinente asiático, né? Então, a banana, manga, jaca, é, são todas da, da Índia, né? São, enfim, Sim. a manga é fruto símbolo da Índia. Então, eles têm muitas variedades que nós não temos aqui. Então é possível que, inclusive, seja uma planta, uma, uma variedade que a gente não tenha por aqui, né? Não, eu comprei banana pão aqui, tem? tem não, a pão eu conheço, mas essa caramelo ou essa banana que É a mesma, a mesma coisa, lá. é uma variação igual. É outro nome Ah, igual... ah que é. legal. Que legal. Tem gente que nem conhece no Brasil, é bem interessante também. Sim, é uma banana da terra mais fofinha, ela não é tão densa, Exato. ela é mais esponjosa. Aqui a vida, mas a pergunta a Maria perguntou se o broto de samambaia é comestível mesmo. Ótima pergunta, Maria. O broto de samambaia que tem gente que chama de feto, né, porque ele nasce enroladinho, que nem o um feto de uma, de um ser, de um ser um mamífero, né? E esse broto da samambaia, que é aquela samambaia arbórea, ele é consumido, por exemplo, no Japão, na China, é, no Laos. Só que vários estudos mostram correlação entre populações que consomem muito esse broto, essa parte, e a grande incidência de câncer de fígado. Então, Olha. o interessante tem tanta planta para gente comer, evitar consumir. No interior de São Paulo, por exemplo, ela é consumida no Mato Grosso também, é, mas o ideal é evitar. Se você puder descascar, ferve bastante vezes para jogar tirar as toxinas. Eu já comi ela, é de fato muito saborosa mas eu tenho um pouco de medo de consumir, então se você puder é, evitar, talvez seja mais seguro. O Edson perguntou se nós temos plantas aquáticas, sim, nós temos, né, tirando as algas, por exemplo, a taboa, aquela planta que não é muito embrejo, tem gente que chama de charuto, de, de é, bisnaga, bisnaga de sapo, a taboa é uma planta comestível, tem um palmito comestível, pode dar origem a um sal vegetal. O problema é que a gente está, pelo menos eu, né, na minha realidade aqui, são só rios contaminados. Então, é, o problema é encontrar uma água não contaminada, porque a maior parte das plantas aquáticas, elas acumulam poluentes da água. Então, toma muito cuidado de onde você vai colher, mas essas plantas existem sim. Aquáticas tem bastante plantas é, comestíveis. Uh, tem, inclusive, algumas plantas que se adaptam não na água, mas na beira da, da água. Tem uma planta japonesa, parente da batata doce, que é a hipomeia aquática. Que é uma planta que é plantada, assim como o arroz, ela é plantada em lugares encharcados. Alguns tipos de inhame, é, alguns a... tipos de agrião. Aqui ficou famosa agora. Ai, como que é o nome? Ah. Tem muita gente plantando em volta dos, dos rios também. Que é uma forma de segurar os rios e também limpar. Ai, vem de todo lugar, esqueci totalmente o nome. O que, que será? Essa super famosa, que o pessoal tá vendendo em cápsula para colocar na comida. Hum. É a moringa, a moringa. A moringa? Mas a moringa é de lugar mais seco na verdade. não Então não é a moringa? Peraí, que eu já vou descobrir. A... Que a moringa Aí. é de clima mais desértico. Não, a Maria perguntou: o água-pé não é comestível? Eu descobri em dois minutos, peraí. A alface d'água, apesar de ter uma alface, também não é comestível. O Edson perguntou: o broto de chuchu é comestível? Na verdade, o broto de todas as plantas da família do, do pepino, da melancia, da abóbora, da abobrinha, do chuchu, uh, do machixe, do melão são caetano. Os brotos são comestíveis, né? A gente chama de cambuquira. Então, sim, é comestível e super gostoso. A Simone perguntou de quais são as nossas frutas nativas. É, a gente tem uma afinidade muito grande, Simone. Se você quiser procurar, tem um livro daquela mesma editora que chamam Plantaram, que chama Frutas do Brasil. Você vai encontrar ali pelo menos umas 300, 400 frutas não convencionais. É muita coisa, muita, muita, muita coisa mesmo. Só das nativas do Brasil, fora as que vieram né, do, do mundo inteiro. Então a gente tem um potencial assim para fruta. O Brasil talvez seja um dos países com mais fruta. É, é uma coisa assim alucinante. E Tem muita coisa boa, né? Muita coisa gostosa. Que mais aqui? Sim, a folha do chuchu desde que jovem, né? Velha, ela fica um pouquinho fibrosa, mas também é comestível, né? Folha da abóbora, folha da melancia. Inclusive, o pessoal falou da banana. A banana, a bananeira antes dela dar o fruto, né? Quando ela tá jovem ainda, é uma bananeira adulta, mas sem fruto. Se você cortar na base, abrir, tem um palmito da bananeira. Se vocês procurarem no YouTube palmito da bananeira, vocês encontram. A Cláudia chamou de berro, o berro deve ser uma, o que a gente chama de agrião aqui no Brasil, né? O agrião também dá é na água. Tem várias espécies de berro ou de agrião que a gente cultiva por aqui. A moringa, que é essa planta tão comum na culinária do, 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 do leste né? asiático, na Índia. É, a moringa, agora no Brasil, está sendo comercializada, apesar de ser uma planta de uso super, super tradicional. Uma planta de climas um pouco mais desérticos, ali na região do Kerala, na Índia. É uma planta maravilhosa, super nutritiva mas que no Brasil ela não está sendo vista como um alimento, mas sim como sendo uma planta meio que uma panaceia para todos os males. E por isso eu acho que ela está sendo comercializada um pouco caro. Para ser uma planta de cultivo simples e uma planta é, é, rústica, fácil de cuidar, eu acho muito caro o, o, a forma como ela está sendo comercializada no Brasil, como sendo uma planta milagrosa. É, eu não gosto de, de chamar uma planta de milagrosa, porque na verdade é, é o uso que você faz dela, né? Enfim, toda planta é milagrosa por si só, né? toda planta ali tem uma uma energia, um poder curativo, um poder nutricional. Então, chamar uma planta de, nutri... de milagrosa, as outras não, eu acho injusto. Mas a moringa é uma planta que é super consumida na Ásia e aqui no Brasil agora a gente está começando a comer. Apesar de plantar moringa no Brasil há mais de 100 anos. Tanto as folhas como os frutos, que são deliciosos, as flores, ela é bem nutritiva e realmente muito, muito é, gostosa. O André perguntou aqui da folha de maracujá, não. A folha do maracujá não é comestível. Inclusive, algumas, alguns autores dizem que nem as sementes do maracujá devem ser consumidas. Tem gente que consome, né? É, evitar. A Ivani perguntou, nessa. Né? Assim, então, a moringa, na verdade, para ser sincero, o eu, eu uso medicinal que eu mais conheço é o é, é, uso para ajudar a melhorar a imunidade e como anti-inflamatório. Mas a moringa, acho que possivelmente o Eric pode contar mais sobre ela, tem um monte de uso medicinal. E por ser é uma planta muito completa nutricionalmente, né, com muitos nutrientes, uma gama grande de vitaminas e minerais, ela é um complemento legal para praticamente qualquer refeição. Né? Ela ajuda a equilibrar o organismo. Voltei, pronto. Eu estava pesquisando aqui, é a própria moringa mesmo que eles estão plantando em volta de rios em várias partes da Índia. Sério? Talvez em locais é. mais secos. Né? É porque eles estão falando que ela ajuda a limpar a água, isso que está escrito aqui. Mas enfim. Ah, calma. Então, porque na verdade a semente da moringa, quando você o óleo, a, a semente, ela chama moringa leífera, porque as sementes são fonte de óleo. E Esse óleo ele tem uma, uma propriedade chamada coagulante. Então, hum. se você pegar uma água barrenta, pegar uma semente de moringa, triturar, e misturar nessa água, ela vai fazer com que as partículas de barro e sujeira se unam, fiquem pesadas e vão para o fundo da água. Dessa forma, ela acaba limpando a água, inclusive removendo alguns microrganismos. Mas, pelo menos, aquela água que é barrenta, ela fica, trans, ela fica tra límpida, né? translúcida. Depois de passar pela moringa, que seria não o filtro de barro, mas a semente da moringa, ela só precisa ser fervida. Mas não, ela perde aquele aspecto de água barrenta, suja, salobra, né? Olha só. Eu tô vendo aqui que perguntaram o, o uso dela medicinal, vamos chamar dessa forma. É, no Ayurveda é meio complicado eu te falar, gente. Não sei quem fez a pergunta. Você lembra o nome? Aqui, Ivaninho. Ivani, a questão da moringa, Ivani, que eu não sei que moringa que eles estão vendendo no Brasil e plantando, porque nos textos de Ayurveda eles falam que tem três espécies de moringa lá na Índia, que uhum. eles chamam de a moringa preta, eles chamam de black variety, né, uma variedade preta, branca e a vermelha. Eles Nossa. chamam Chiama, Shveta e Rakta E aí, para cada uma, ele dá especificações bem claras, mas todas elas. São pungentes e amargas em potência, e todas elas são quentes em potência. O que a gente leva em consideração na Norveda, que tudo que é muito quente, e ela tem é, que é quente e pungente, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado com ela, mas ela tem cuidado em excesso, obviamente. Mas aí ela tem uma variação fantástica, que é boa para o coração, é tônica cardíaca, é, aumenta a sêmen em quantidade. Ela é usada também para quando o homem tem dificuldade de produção, é, é usado em, em desmenorréia. Então tem uma série de funções, mas a gente precisa sempre fazer uma análise do problema que a pessoa tem, se, se é compatível ou não, porque às vezes pode ter outras plantas melhores pro problema da pessoa do que ela. Isso que o Guilherme falou é uma preocupação que eu e toda a nossa equipe do instituto também temos muito grande. Todas todas as plantas, frutas, vamos falar toda a substância que de forma popular acaba se popularizando, repetiu muito mais, se popularizando como panaceias, eu tomo muito cuidado com isso, né? Porque ela é muito boa para muita coisa, assim como o gengibre e outras coisas mais. Mas sempre tem algumas precauções que a gente tem que tomar. Então, para uso medicinal, tomem bastante cuidado, procurem um especialista, vê direitinho, tem formas de tomá-la. O Guilherme falou um pouco disso de uma outra planta. A mesma coisa, para tudo dentro da Orveda. Se você vai tomar em forma de decocção, ela vai ter uma ação, em formato de pó é outra. Se você vai misturar com guia, uma manteiga vai ser outro, Se você vai misturar com outra planta, pode potencializar, pode diminuir a ação então é bastante importante fazer uma análise mais esmiuçada do uso que você vai ter. Legal. Então é, é, é sempre importante frisar isso, né? Saber não só o que você está usando, mas o como você vai usar, né? É. E que mais que perguntaram a... aqui? A Simone perguntou se, pode falar. Se a folha da malva, se a folha da malva lente já pode ser usada como tempero? Então, se for essa malva da espécie Pelargonium graviolens... Depois, se ela quiser jogar no Google para ver se é essa espécie mesmo, ela pode sim ser usada como tempero. Eu uso pra tem... como um tempero para doces, né? Assim como eu gosto de usar, por exemplo, baunilha ou canela. Ah, essa é... daqui é o que chama da malva de jardim. Malva de jardim. Tem gente que a é... gente, aqui tem três nomes populares aqui em São Paulo, que é o gerânio cheiroso, a malva cheirosa, a malva de jardim ou pelargônio. E as malváceas têm muita variação, né? Muita, muita. A, a, a família, o grupo pelargonium é uma família bem grande, então pode ser é. muita planta diferente. Mas eu uso como aromatizante. Eu gosto muito de temperar é, pratos à base de doces, por exemplo, fazer um arroz doce com leite de coco. É, a, a folha da, da malva tem, aqui em São Paulo, eu vi para vender já três tipos de malva. Elas são iguais, mas o aroma muda. Tem uma que o cheiro lembra rosas, né? Lembra um pouco o, o odor de rosas. É, eu uso para aromatizar leite de coco, fica maravilhoso. Para fazer, por exemplo, um arroz doce, uma sobremesa, fica bem gostoso. A gente usa no Orvedo algumas espécies da, de malva, mas é, a gente usa mais da família das cidas, tá? Ah, e da cor de folha, assim, da rubifolia. É, um, é uma outra espécie, né, que também faz parte da família das malváceas. Mas se, se vocês quiserem saber, o nome é fácil. Põe, na, põe no Google malvácea. Vocês vão ver que existem mais de 300 tipos. É uma coisa muito grande e às vezes é difícil a gente é, falar né exatamente qual que você vai estar tá tendo não, só eu ter uma ideia dentro da família das malváceas a gente tem a paineira o cacau e o quiabo e são três coisas que são e o, o gerânio são três coisas que não tem relação né, lógica é. uma com a outra e a vinagreira também mas todas elas são parentes então é uma família muito grande é sempre procurem isso gente é, tem bons livros pesquise bem hoje com o Facebook a gente tem vários grupos no Facebook super bacanas. Eu mesmo utilizo alguns. Quando eu tenho dúvida, eu mando foto. Alguém sabe exatamente o que, que é. A, a galera vai. E a gente aprende muito com isso também. Aprende com super. isso. E às vezes a gente foge de algumas burradas que a gente pode fazer no meio do caminho. Super. Se vocês quiserem procurar aqui no Facebook, tem, deixa eu achar aqui para mostrar para vocês o grupo. Estou procurando aqui no celular. O grupo chama identificação de plantas, ou identificação botânica. Deixa eu achar o grupo aqui. E são grupos faço, em pode? que então, Será que está nele? Deixa eu achar aqui. Tem uh, dois grupos que chamam plantas alimentícias não convencionais. Eu não sei porque que as pessoas criam tantos grupos, mas é esse grupo aqui, o identificação <laughs> de plantas. É que são dois grupos sobre exatamente o mesmo tema. Deve ter alguma acidente. Ah, e é legal, daí como que você faz? Você tira uma foto boa da sua planta, não adianta é, pegar aquela foto tremida tirada assim, na noite. Então pega uma, uma boa foto, coloca é, a, a planta num fundo preto ou branco para poder entender qual é a planta, né? E. E manda nesse grupo, daí você coloca, olha, uma planta de tamanho tal, se você quiser, coloca uma caneta, uma régua do lado pra poder. É, ajudar a entender a escala, colar para o local, estava pleno sol, escreve um pouco onde ela estava, daí você posta. Tem bastante gente disposta a ajudar e, em geral, as pessoas descobrem qual a planta. Tem plantas que a gente achava que nunca iam ser descobertas e foram. Então, é, é uma boa ajuda. Guilherme, você quer responder as últimas duas perguntas aí para gente finalizar? Vamos já então. ó, Vou pegar aqui a da Silvia, né? Aqui, a Silvia. Uh... Então, Steven, é, eu nunca encontrei informação sobre o uso da tirilica. Todos os autores que. Eu, sobre o uso da folha, todos os autores que eu encontro, na verdade, eles nunca abordaram a questão do suco verde. É, o suco verde é uma questão. Vocês vão falar amanhã com o querido Gilberto, mas é, aproveitem que esteja online que eu, ele é fantástico. Mas cuidado com essa com a questão especial do suco verde, porque é uma forma de ingestão bem polêmica, porque uma coisa é você comer a planta integralmente, na né, crua, em natura, ou refogada, outra coisa é você triturar ela e junto com outras coisas ingerir. Às vezes você acaba consumindo uma quantidade muito maior do que você consumiria da planta em natura, assim como ela pode ter um, um pico, né, de absorção muito maior do que in natura. Então cuidado com o uso de algumas coisas no suco verde. Não tem grande parte, na verdade quase essa essa, vamos dizer, onda do suco verde. É muito recente. Os grandes autores que trabalham com plantas comestíveis, eles não pesquisaram o uso delas em suco verde. Então, muito cuidado ao pôr coisa em suco verde, porque o efeito pode ser diferente do que a ingestão da planta só em natura, numa salada, no refogado, no bolo. Então, cuidado. Então, nesse caso, Steve, eu não saberia te dizer, eu nunca encontrei informação sobre o uso é, da folha para suco verde. Na dúvida. Tem tanta folha gostosa para pôr no verde. Você pode é, no tanto... também, a gente não usa a folha, só usa a batata. É, então, mais um indício aí de que talvez seja bom evitar, né? É. Eu vou escrever aqui. Nem tudo Orveda nunca ouvi falar de usar a folha para nada. E uma, uma informação que eu queria deixar: tô deixando aqui para Simone que pedir meu, meu, o meu contato da página que eu mandei aqui. E uma informação importante, gente. Muitas das plantas que vocês vão encontrar como sendo plantas comestíveis, então o picão, a bedroega, a pariparoba, todas elas também têm um uso comestível. Mesmo a arnica brasileira, que tem duas arnicas, a, a, a arnica da família do porófilo, também é comestível. Então não tenham medo de, só porque vocês leram que ela é remédio, que ela é alimento. Todo alimento é remédio, né? Então não tenham esse, esse, esse medo de, só porque, ah, nossa, mas o picão. Eu sempre usei para fazer chá para o fígado, eu sempre usei para tratamento de uma certa doença, se eu comer vai fazer mal. Muitas dessas hortaliças, por exemplo, o picão, ele é usado como hortaliça corriqueira na Ásia. Você encontra na China, por exemplo, maço de picão vendendo na feira. No México também. Então, não precisam ter esse medo, só porque a gente considera prioritariamente medicinal. Muitas delas são comestíveis mesmo em grande quantidade, como, por exemplo, o caruru ou picão. É um exemplo bem clássico disso. Certo? Acho que é isso, gente. Qualquer dúvida mais, depois a gente pode conversando. Se ficar. É... Posso finalizando, Eric? Pode, à vontade, pode finalizar que depois eu, eu fecho tudo. Vai lá. Beleza. Queria agradecer, bom, primeiro convite. Obrigado pelo, pela, pelo prazer de estar aqui. Acompanhar aqui o pessoal que está é, acompanhando a gente, mandando várias perguntas aqui. Todo mundo muito empolgado, agradeço. É, a página Mato de Comer está um pouquinho paradinha aqui desde o final do ano. Eu estava acabando o mestrado, mas logo, logo eu volto a postar. Tem, pelo, tem mais de 250 plantas que eu já falei delas aí. Ah, então não. aproveitem para dar uma boa fuçada ali no site, que tem bastante coisa. E é isso, queria agradecer e pô, recomendar para vocês não terem medo e provarem essas plantas, né? A gente fica com esse um pouquinho de medo, mas vocês vão ver que realmente é, é além além do benefício, claro, para a saúde, né? Elas são muito gostosas, então vocês vão ver que até pro lado culinário de vocês, vocês vão ficar bem felizes de comer coisas gostosas. Bom, Guilherme, primeiro eu tenho que te agradecer. Já te convidar para uma próxima semana aí você vir falar mais, porque o pessoal adorou. Ah, que bom! Foi muito bacana mesmo. Lembrando para todo mundo que está assistindo, ou agora, ou na reprise, ou na gravação, é, a gente sempre vai mandar, depois que acabar a semana, na segunda-feira, essas dicas que o Guilherme deu de livros, o site dele, as dicas que os outros professores deram de livros, o site de todo mundo, a gente vai mandar um e-mail só com a informação para todo mundo. Assim a gente não fica acumulando muitos e-mails na caixa postal de vocês. Então, segunda-feira vai ter lá dicas de livros, o contato de todo mundo e também todos os links para vocês assistirem quantas vezes vocês quiserem em todas as palestras. Lembrando também que as palestras gravadas ficam. No nosso canal do YouTube. Então, caso vocês queiram assistir, procura lá nara Chala, entra lá no canal, assista de novo, deixa um recadinho para gente. Se tiver alguma dúvida, deixa as dúvidas dentro do. embaixo, né, do, do vídeo. E nos ajude a compartilhar esse, esses vídeos, são tão legais. Foram bate-papos até agora fantásticos. Amanhã tem ainda o Cama para falar com a gente, o Gilberto, ou o Gilbertinho, como ele gosta de ser chamado, Sim. o Gilbertinho. Amanhã a gente tem aula de sucoterapia. Ele vai falar um pouco da experiência dele com o uso da sucoterapia dentro do Ayurveda, que é meio polêmico esse assunto. As pessoas têm um pouco de. Ah, mas não fala de suco no Ayurveda? Fala sim, tem que saber interpretar bem o texto. E ele vai falar também da experiência dele com outras questões, o uso de suco para doenças autoimunes e para outras funções também. Então vai ser uma legal. palestra bem legal, diferente. E a gente vai fechar aí com chave de ouro amanhã, depois dessas palestras maravilhosas. Guilherme, novamente agradeço você estar aí. Vamos combinar aí para a gente tomar um chá de punk? <laughs> Tem vários para tomar. <laughs> gente, obrigado novamente por vocês estarem aí até essa hora no sabadão. Espero todo mundo amanhã, domingão, no Naradeva. E aí, a gente se vê. Obrigado, Guilherme. Até a próxima, Gina, querido. Até a próxima. Tchau, tchau, gente. Tchau, gente. Boa noite. Tchau, tchau.